aqui. Muito bem. Continuando. Então, já falamos sobre as três explicações teóricas para o comércio internacional, né? A base da vantagem comparativas, a dotação de recursos ou de fatores e a economia de escala. E a gente viu também que dois indicadores, usando dados de exportação e importação, né, dados de comércio, nos ajudam a avaliar se um país tem, com relação ao outro, vantagem comparativa em um determinado produto, num certo período, né? E também é possível ver, através do IGL, outro indicador, que se existe ou predomina um comércio dentro do mesmo setor, o comércio interindustrial. Muito bem, agora eu vou falar sobre uma última coisa, antes de falar sobre políticas de comércio, falar sobre volume de comércio, porque é o seguinte, a gente sabe que o Brasil comercializa com um monte de parceiros, né? Os países com os quais a gente exporta e importa. Inclusive, em 2012, os nossos principais parceiros de comércio, como diz aqui, eram China, Estados Unidos, Argentina, Holanda e Japão. Já os Estados Unidos, em 2005, dados mais antigos, os principais parceiros deles eram Canadá, China, México, Japão e Alemanha. Como explicar, então, com relação... Porque quando eu falo principais parceiros, significa que são os países com quem você mais comercializa, ou seja, troca um maior volume de comércio com esses países. Como explicar, então, quantitativamente, esse volume de comércio entre os países? A gente usa um modelo que eu não vou detalhar muito, não, mas vou pegar os principais resultados dele, que é o modelo gravitacional para explicar o volume de comércio entre países. Tá? Então, para tentar ver isso aí, tentar prever, porque é que eu estou falando do Brasil e dos Estados Unidos. Se eu falar, de repente, da, sei lá, Suécia ou da Noruega, né, quem seriam os principais? Dá para você prever mais ou menos. Daqui a pouco eu vou falar sobre isso. Mas antes disso, vou colocar para vocês os principais fatores que explicam o comércio entre os dois países, sendo que os dois primeiros, um e dois, são os mais importantes para explicar a maior parte do volume de comércio. Explica uma boa parte, que são a questão do, são, por sua vez, tamanho do mercado e distância entre os dois mercados. Então, se eu quero explicar os principais parceiros do Brasil, do Brasil, eu vou pensar naqueles mercados que são grandes, né? Que tem um grande, que a gente pode usar o PIB, né? O produto interno bruto, né? A produção ou a demanda, para ter uma ideia de como que possa haver maior comércio. Por que tamanho? Então, vamos pensar, os principais países de tamanho aí, Estados Unidos, China, por que que há uma probabilidade maior de que eles sejam um dos parceiros do Brasil, por exemplo, ou da Noruega? Por causa do tamanho deles. Como um país grande pode ter uma maior produção, toda produção maior possibilita maiores exportações. E maior demanda também implica em maior renda, que vai possibilitar aí nas maiores importações. Então, tanto produção quanto renda, que estão associados a um tamanho maior do mercado, quanto maior o tamanho, maior a produção e maior a renda, né? Por conseguir de maior a demanda, e aí você possibilita exportações e importações. Então, tamanho é uma variável crucial aí, para explicar o comércio entre os países. E distância também, no caso, o inverso da distância, né? Quanto maior a distância, pior é, né? Quanto menor a distância, melhor é. Por quê? Uma menor distância significa que isso tem um menor custo de transporte, menores custos, menores dificuldades de contato pessoal, menores dificuldades de comunicação. É claro que os avanços recentes de tecnologia de informação e comunicações mudaram um pouco essa coisa, né? Então, diminuiu o efeito da distância. E, por outro lado, uma maior distância
vai implicar em maior custo de transporte, menor contato pessoal, menor comunicação. Então, é de se esperar que, estão voltando para a lista, voltar daqui a pouco, continua nos outros fatores. Vamos voltar aqui um pouquinho. Então, olha o caso do Brasil aqui: China, Estados Unidos, Argentina, Holanda e Japão. Quanto à China e Estados Unidos, tamanho, né? Economias grandes. Quanto à Argentina, menor distância, ele é próximo do Brasil. Já Holanda e Japão, eles são maiores, são pequenos em termos de tamanho geográfico, mas têm um PIB grande, né? E o Japão, em particular, embora os dois sejam relativamente longe, o Japão mais longe ainda, o Japão tem uma. E a Holanda tem outras características que possam entrar aí também. Vamos falar sobre isso já. Então, e no caso dos Estados Unidos? Estados Unidos, a gente tem a China como grande PIB, o Japão e a Alemanha como grande PIB, né? Grande tamanho da economia, e Canadá e México como vizinhos, né? Então a distância é menor. Então você vê aí, no caso aí, desses 10, né? Cinco parceiros de um lado, cinco do outro, 10, quase oito já são bem explicados pelo tamanho e a distância. Agora, pode haver outras explicações que reforcem essas duas principais explicações. Por exemplo, afinidade cultural. Às vezes, muitas vezes, laços culturais, até laços antigos de colônia, que nem Brasil e Portugal, podem gerar laços econômicos. As exportações e importações entre Brasil e Portugal não são tão grandes assim, mas são maiores, talvez, do que seriam, de outro modo, se não fosse afinidade cultural, tá? De fato, a gente tem laços econômicos com uma boa parte de Portugal faz tempo. E os acordos comerciais, né, que são aqueles acordos do tipo Mercosul ou NAFTA, que a gente vai falar na semana que vem, eles removendo formalidades, barreiras, tirando tarifas, e eles justamente servem para diminuir a fricção. E, portanto, se um país, seu país, comparando com o dos sócios, se eles ambos participam de acordos comerciais, então a tendência é que haja uma maior transação comercial. E só voltando aqui de novo um instantinho, você vê que Canadá, México e Estados Unidos fazem parte do NAFTA. Então, o NAFTA, além da distância, o NAFTA potencializa isso, né? E a mesma coisa entre Brasil e Argentina, que além da distância pequena, eles têm o Mercosul que potencializa. Geografia. Portos marítimos facilitam o comércio. Ausência de barreiras geográficas, tipo montanhas e rios, também. A presença de barreiras geográficas dificultam, né? E a ausência de portos. No caso, a Holanda tem um grande porto, que é o entreposto mundial, né? Que é o porto de Roterdã. Tem várias rotas que ligam a Europa com Estados Unidos e Japão. Uma boa parte dos produtos que vão do Brasil para lá são reexportados, inclusive, pela Holanda. Acho que eu já falei sobre isso semana passada. Então, também, né, voltando naquela lista do Brasil, uma parte da Holanda é explicada pela questão do seu grande porto de Roterdã e servindo como entreposto de comércio internacional. Então, tem esse papel importante. Fronteiras, ausência de fronteiras que alguns acordos dão, comerciais ou dentro de um país, né, ou de pouco, ou, por exemplo, cada vez também com a questão do Mercosul, as fronteiras ficam menos difíceis entre os países participantes. A ausência de fronteiras facilita o comércio. Cruzar fronteiras dificulta o comércio, porque essas formalidades gastam tempo e dinheiro para você atravessar, né? Então, fronteiras, nesse sentido, adicionam, dificultam o comércio, né? Por adicionar fricções, dificuldades. E uma presença de transnacionais nos dois países, né? O comércio intercompany, ou dentro de uma empresa, é bastante importante, às vezes, para aumentar os fluxos de comércio. Por exemplo, uma empresa que participe de dois países, independente de que país seja essa empresa, ela pode, por exemplo, produzir um automóvel lá num país e trazer autopeças fabricadas
dentro da própria empresa, mas em outra filial de outro país e trazer por aí, né, facilitando, enfim, por preço diferenciado para a própria empresa, né? Então, isso pode aumentar o comércio também, a presença de transnacionais fazendo comércio intercompany ou interempresa. Então, é isso. Com relação ao modelo gravitacional, tamanho de span e distância explica aí uma boa parte desse comércio, volume de comércio entre países, mas não só isso, né? Tem essas outras explicações aí. Se a gente for aqui um minutinho para o Comex Trade, eu queria ir no outro, mas não vai ter jeito, fora do ar mesmo. Se eu olhar os principais parceiros para o qual o Brasil exportava em 2019, e eu vou tirar agora produto, e vou tirar Argentina, vou colocar país, todos os principais países, né? Exportações, vamos ver se eu consigo fazer algum detalhamento. Vamos ver aqui o que é a lista. Aí ele já colocou todos os países, porque eu coloquei detalhamento. Então, vamos fazer diferente aqui. Isso, é isso que eu queria mostrar para vocês. Porque aqueles números ali, 2019, 2012, né, já estavam meio antigos. Então, aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Os principais parceiros do Brasil, das exportações, destinos das exportações do Brasil. Então, os PIBs grandes aí, China, Estados Unidos, Japão, Alemanha, Espanha até certo ponto e Coreia também até certo ponto. Espanha e Coreia, eu diria que é de meio, né? São, comparado com o Brasil, certamente maior, mas também são PIBs relativamente grandes. Já a distância explica o caso da Argentina, Chile. Argentina e Chile, com certeza, até uma boa parte explicaria. Que mais? Vamos lá. Então, o Mercosul, né? A Argentina fazendo parte do Mercosul e o Chile devido à proximidade. O México tem alguns laços culturais e tem também, até eu diria, até alguns acordos comerciais específicos. Embora o México já faça parte do NAFTA e o Brasil do Mercosul, portanto, tratados comerciais diferentes, existem alguns tratados específicos em alguns setores entre os dois países. Por exemplo, no setor automotivo, né? Existe uma cota tarifária aí que fica incide uma cota zero na importação de automóveis do México e do Brasil, né, para lá também, até um certo volume. Então, o México também, nesse sentido, esse acordo acaba aumentando e colocando o México aí entre os 10 mais, né? Então, você vê aí que tamanho, distância e acordo explica aí quase tudo, né? E aí depois façam algum exemplo aí sobre o Comtrade com relação aos países de vocês. Muito bem, continuando então. Agora vamos sim para o último ponto do dia, que eu vou falar para vocês aí sobre política comercial, né? Então, é ação de governo, política comercial, né? Mas antes eu lanço uma questão aí. Se existem tantos ganhos advindos do comércio, se o comércio internacional é tão bom, né, e os países engajam em comércio internacional, por que alguém restringiria o livre comércio? Faria o contrário, né, colocaria empecilhos ao comércio internacional. Você vê aí que em épocas de guerra houveram aí grandes houve grandes restrições ao comércio internacional. Por exemplo, na Segunda Guerra Mundial, já havia tido antes da Primeira Guerra Mundial, né, esses períodos entre guerra, no período entre guerras ainda melhorou um pouco, mas durante o período das duas guerras, o comércio internacional foi bastante restrito, né? E, enfim, de qualquer modo, como, né, essa restrição que se deu nesse período, claro, os países estão baleando, estão se peleando, né, jogando bombas uns nos outros, porque iriam comercializar, né? Então, tipicamente, nessa época de guerras e tal, ele se restringe bastante ao comércio, são colocadas barreiras ao comércio, que a gente vai ver agora, que dificulta o comércio e aumenta o preço e aqueles custos. Então, eu lembro, teve a pergunta do nosso colega logo no começo sobre a questão de impostos, mas não só impostos, mas também
outras barreiras ao comércio fazem com que aqueles custos que a gente mostrou lá, né, que facilita, que, enfim, sendo, aumentam os custos e diminuem as vantagens comparativas e as razões, a razão de existir para o comércio internacional entre os países, né? Mas então, se o comércio é bom, por que restringir? E que muito, algumas coisas acontecem que podem fazer com que governos queiram agir de modo a restringir o comércio e mudar o efeito sobre a economia, né? Uma motivação seria a questão de você querer desenvolver ou uma indústria no seu país que não existia anteriormente, ou então proteger uma indústria que está passando por algum momento difícil, certo? Por exemplo, quando o Brasil não tinha setor de automóveis, não tinha, só importava automóveis. Para ter uma produção local de automóveis, foi necessário colocar algumas barreiras ao comércio para que o país não importasse automóveis na época, porque justamente se você está desenvolvendo uma indústria nova, você não quer que ela sofra concorrência no começo para justamente ela poder se desenvolver, né? Isso é um caso, né, de prosperidade da indústria que a gente menciona aqui no item A. O outro caso é quando, o contrário, a indústria já existe há tanto tempo como a indústria siderúrgica nos Estados Unidos, só que com o passar do tempo ela acabou se perdendo competitividade para outros países do mundo, né? Então, ela acabou se sendo, enfim, ficando menos competitiva do que a indústria do Brasil, por exemplo, da Coreia do Sul, da China. Então, ela pediu, a indústria siderúrgica americana pediu para o governo americano proteção ou barreiras comerciais para a importação de produtos siderúrgicos de outros países. Então, você vê que esse A aí da lista, né, letra A, preocupados com a concorrência sobre a prosperidade e indústria do país. Então, são motivos protecionistas, né? Outros motivos também, B, de acordo com a lista, também a questão sobre a distribuição de renda, né? O comércio internacional ele acaba afetando a distribuição de renda. Se por um lado ele facilita quando você importa produtos de outro país, você facilita o consumo das pessoas, né, com preços de produtos eventualmente mais baratos, ele afeta a distribuição da renda não só das pessoas, né, mas também dos industriais e dos sindicatos e outras pessoas, outros grupos que possam ser prejudicados pelo comércio, né? Imagine o sindicato dos trabalhadores de uma indústria automotiva. Se você permite a importação de automóveis, começa a ter concorrência da sua empresa local com esses automóveis importados. Pode acontecer da empresa fechar as portas, como a Ford está fechando as suas empresas, suas portas, né, da fabricação de automóveis aqui no Brasil. Pode acontecer isso e a distribuição de renda no país piorar, né? Então, existem alguns motivos, sim, pelo qual a ideia inicial de que promover o comércio internacional é bom, você possa acabar indo contra ela e sim acabar restringindo o comércio, né? Então, a gente vai ver que existem muitos casos aí e ver como que pode se combater isso. Política comercial é a ação de governo que afeta o comércio internacional. Existem, na verdade, duas grandes direções ou tipos de políticas comerciais, aquelas mais liberais e aquelas mais protecionistas. As mais liberais significam aquelas no qual você restringe menos o comércio internacional. Então, se você coloca algumas barreiras comerciais, do tipo algumas tarifas, você coloca tarifas pequenas, módicas, ou até zero, zero as tarifas em alguns casos, né? Então, como é, o liberalismo é isso, é você promover uma política comercial que facilite o comércio internacional. Já uma política comercial protecionista, ela dificulta o comércio internacional, né? Está na direção oposta, ou seja, ela tenta restringir através de mecanismos que aumentem o preço ou dificultem a quantidade de importação dos produtos, né? Então, essa é uma política comercial mais protecionista. Então, dentro desses dois extremos, né, a maior parte dos países acaba trabalhando no meio, um pouco mais próximo do liberalismo e outro mais próximo do protecionismo, né? Então, depois a gente vai ter a possibilidade de ver algumas tarifas que o Brasil praticam hoje no comércio internacional. E quanto aos instrumentos da política comercial, que são esses instrumentos? São elementos que um país pode usar
para dar cabo, né, ou para efetivar, ou fazer funcionar a sua política comercial. Então, tudo que a gente usa para executar a política comercial são esses instrumentos. E a gente vai ver que tem uma lista enorme de instrumentos. Tem aqui 8 tipos de instrumentos, que são os mais conhecidos, mas tem outros aí que não menos importantes, mas aí por tempo, por questões de tempo aí também, a gente vai acabar centrando a nossa conversa aqui nesses instrumentos listados aqui. Primeiro, as tarifas, e depois as barreiras não tarifárias, a qual eu listo 7 delas, 7 principais barreiras não tarifárias. Então, vamos falar um pouquinho sobre isso, e aí a gente termina a aula de hoje, depois de falar sobre esse tópico aqui, né? Começando com as tarifas. O que seria uma tarifa, né? Uma tarifa, ou um imposto é um imposto de importação, ou seja, um imposto sobre as importações. Assim como você tem imposto sobre nacionais, né, onde um governo ou um país coloca para seus empresários ou consumidores colocam imposto para subtrair uma parte e utilizar na política pública do governo, né, as políticas de saúde e educação, por exemplo, no comércio internacional é possível fazer isso também, colocar um imposto. E imposto que incide especificamente sobre as importações é chamado de tarifa. Então, aqui para nós, economistas e pessoal de comércio exterior como vocês, tarifa é isso, um imposto sobre as importações. Eu acabo ressaltando isso, pode parecer inútil, mas na verdade, para outros grupos, outras pessoas que trabalham com outras coisas, às vezes tarifa quer dizer uma outra coisa em outro contexto, né? O pessoal de direito também usa bastante outros termos, né? Então, para nós aqui, tarifa é imposto sobre as importações, ou seja, é um valor que eu cobro sobre as importações. Existem dois modos principais pelo qual eu posso cobrar esse valor, né, sobre as importações. A primeira delas é a tarifa específica, que é uma quantidade monetária fixa, tá? Independente da quantidade de produto que eu trouxer, eu vou pagar essa quantidade monetária fixa. Então, se o preço do produto é P, por exemplo, R$ 1.000, US$ 1.000, vamos pensar em termos de dólares aqui nessas análises, tá? Se o preço do produto é US$ 1.000, uma tarifa TS de US$ 500 vai aumentar o preço, vai virar Q, que vai ser 1.000 mais 500, tá? E isso não é por unidade do produto, é independente. Eu vou pagar sempre essa quantidade fixa, tá? Então, se o preço era 1.000 e a tarifa de US$ 500, se o preço fosse, sei lá, 2.000 ou 5.000 e a tarifa fosse 500, ela continuaria sendo 500 a tarifa, né? Agora, lógico, o preço final ia ser 2.000 mais 500 ou 3.000 mais 500, mas o TS é sempre igual a US$ 500, uma quantidade monetária fixa. Já outro tipo de tarifa comum é a tarifa ad valorem, ou percentual, ou uma fração do valor, ou seja, uma porcentagem. TAV é a fração ou proporção que a gente gostaria de aplicar a tarifa. Por exemplo, uma tarifa de 100%, TAV é igual a 1, ou uma tarifa de 50%, TAV é igual a 0,5, né? Então, nesse sentido, uma tarifa de TAV igual a 0,5 significa que eu vou aumentar o preço em 50%, independente do que o preço for. Então, por isso que a fórmula é P vezes 1 mais TAV. Supõe, então, que a tarifa TAV é 50%, que é igual a 0,5. Substituindo aqui 0,5, o que acontece é que vai ser 1 mais 0,5, ou seja, 1,5, e o preço vai ser igual agora a 1,5 do preço anterior, independente de qual for o preço anterior. Então, se o preço P for 1, multiplica por 1,5, vai ser 1,5. Se o preço for 10, 10 vezes 1,5 vai ser 15. Então, é proporcional nesse sentido, por quê? Porque é uma fração, não é uma quantidade fixa. Então, existem esses dois tipos de tarifa que é bastante usados, e tenho certeza que vocês usam aí no dia a dia do trabalho de vocês, esses conceitos de tarifa de valor. Só relembrar, uma boa parte de vocês, isso vai ser mais uma relembrar do que
novidade, mas enfim, é importante ver aí esses conceitos. Também o conceito de preferência tarifária. Preferência, como o nome diz, né? Alguém recebe uma preferência com relação à tarifa, ou seja, a tarifa não é a mesma para todos, ela vai variar de acordo com a origem geográfica do produto. Então, estou aqui no Brasil, na Receita Federal, ou aí no despachante aduaneiro, e o produto vem dos Estados Unidos. A tarifa a ser aplicada é 50%. Ótimo. Se o produto vier de, sei lá, um país pobre da África, talvez, sei lá, o Congo, aí a tarifa, de acordo com a preferência tarifária, eu aplico uma tarifa diferente ou menor de outras, dependendo da origem geográfica. Então, no caso, os Estados Unidos paga a tarifa normal, 50%, e eu posso dar um desconto para os países mais pobres da África, por exemplo, pagar só 10%. Então, a preferência tarifária é essa, né? Pagar menos, dependendo para alguns lugares, e mais para outros. Tem um diferencial, né? Então, que nem 10% se vier importação que vier do Congo, 10%, se vier dos Estados Unidos, 50%. Isso que é o que se trata, é disso que se trata o SGP, Sistema Geral de Preferências. Então, para cada país tem cadastrado lá na OMC, Organização Mundial do Comércio, vamos falar sobre ele semana que vem. Tem lá cadastrado o seu SGP. Então, por exemplo, pensamos nos Estados Unidos, que é um país rico. Ele pode colocar uma tarifa de importação de, sei lá, cacau. Se vier dos Estados Unidos, a tarifa normal seria 5%. Mas o cacau, ele pode dar um SGP, né, colocar dentro do SGP dele uma preferência para países mais pobres como o Congo. Então, ao invés de pagar 5% de importação, o cacau congolês pagaria algo como, sei lá, 2%. Então, teria uma preferência tarifária. E o SGP é isso, é a lista por país de quanto vale a tarifa. Então, tá lá, Estados Unidos, cacau, certo? Vai lá. Europa, 5%. Japão, 5%. Brasil, 5%. Congo, 2%. Costa do Marfim, 2%. Então, é isso, é uma lista dando essas preferências tarifárias. E a integração econômica regional, que é os blocos de comércio entre países, tal como o Mercosul, aplicando tarifas diferentes, também é uma preferência tarifária. Quando eu falo que o do Mercosul, a importação de produtos, a importação de máquinas de qualquer país do Mercosul, a tarifa é zero, eu estou dando uma preferência tarifária, né? E eu estou fazendo parte de um bloco de comércio, então também semana que vem a gente vai falar bastante sobre integração econômica regional e os blocos. Mas lembre-se que bloco de comércio é igual à preferência tarifária. Quem fica de fora do bloco, como já o Coreia do Sul não faz parte do Mercosul, está de fora, né? Então ela tem que pagar a tarifa cheia, não vai pagar uma tarifa zero ou especial se fizesse parte do Mercosul, tá? Então, tanto SGP quanto integração econômica regional é preferência tarifária. Medição de tarifas, como medi-la? Veja que geralmente a tarifa, ela é um valor fixo, depende daquele código que vocês sabem bem, né? Depende do código do produto, a tarifa vai incidir sobre aquele código de produto. Só que como que eu falo sobre as tarifas de veículos, por exemplo? Qual é a tarifa de veículos do Brasil? Ah, é 35%. Mas será que essa 35% é para todos os veículos ou é só para veículos automotores? Será que tratores não é uma outra média? Então, o que acontece é que, embora a tarifa ela incida sobre o produto mais com um número mais detalhado, né, com classificação mais detalhada, o que acontece também é que na hora de medir as tarifas a gente precisa acabar fazendo algum tipo de média. Por quê? Porque tem um monte de produto na cesta lá, um monte, e aí cada um tem uma tarifa um pouco diferente. Claro que eu não vou misturar a tarifa de automóvel com a tarifa de cacau, né? Mas dentro dos tipos de automóveis ou de produtos industriais, eu posso querer fazer uma média. E aí a tarifa média ela vai ser ou média ponderada ou média não ponderada. Média não ponderada é soma x dividido por n, aquilo que a gente fazia na escola, né? Soma, são 20 coisas, você soma as 20 coisas, divide por 20. Por exemplo, média não ponderada. Já a média ponderada, eu faço uma média assim, só que eu coloco um peso, dependendo da importância
o de onde vem esse produto aí, né? Então, as importações, se eu quiser fazer a média de vários tipos de veículos, né, eu preciso fazer uma média, só que eu vou dar um peso de, sei lá, 50% se for automóvel, 30% se for de tarifa, se for de trator, e 20% se for de caminhão. Por quê? Porque eu importo, sim, né, mais automóveis do que trator e caminhão. Então, o peso vai depender disso para fazer a média ponderada. E, finalmente, último ponto sobre tarifa, é a tarifa de exportação, que é o seguinte: quando você exporta, você paga o imposto para o seu governo, não para o outro país. Lembrando que quando chegar lá no outro país, também vai ter que pagar a tarifa de importação do outro país, né? Mas quando eu estou exportando, é um caso mais raro. E poucos países fazem isso ou fizeram isso ao longo do tempo, porque tarifa de exportação é considerado um tiro no pé. Pelo seguinte, eu estou produzindo, vou exportar. Com essa exportação, quando o produto vai, vem dinheiro na direção do seu país, certo? Ou seja, está vindo divisas. É bom trazer exportação. Se você fica fazendo tarifa para exportação, tendência é diminuir as exportações, né? Então, por que cargas d'água alguém faria um imposto de exportação? Tipicamente, são países mais pobres que têm uma ou pouquíssimas fontes de receita e aí precisa usar abrir mão disso. Ou então, quando está passando por uma crise. Então, vamos lá, no primeiro caso, ou seja, poucas receitas, países africanos, né, que, por exemplo, exportam. O governo não tem muita atividade econômica no país para conseguir exporta diamante e café e minério e mais nada. Mais nada. O que que ele vai fazer? Ele vai botar uma tarifa de exportação sobre esses três que eu te falei, que eu acabei de falar aí, e vai arrecadar dinheiro daí. Ou então, quando está em crise, por exemplo, a Argentina, recentemente, naquela crise dos anos 2000, ela fez uma tarifa de exportação sobre a soja e sobre a carne. Então, pouco que ela conseguia exportar, o governo estava tão sem dinheiro, mas tão sem dinheiro por causa da crise, que foi o jeito, né? Nem sei se eles removeram a tarifa de exportação. Acredito que sim, mas não tenho certeza. Bom, sobre tarifa era isso que eu queria falar. Agora, tem aquelas várias barreiras tarifárias e não tarifárias. A barreira tarifária é a tarifa. E as barreiras não tarifárias são as outras sete, que são restrições ao comércio. Uma tarifa, ela é uma restrição ao comércio. As BNTs, ou barreiras não tarifárias, também. Mas as BNTs são restrições não tarifa, tá? Então, o resto, seja quantitativo ou não, são consideradas barreiras não tarifárias. Vamos ver sete exemplos delas. Primeiro, a cota, que é uma restrição quantitativa. É como se você impusesse um limite máximo para a quantidade de importações. Então, olha, só vai poder importar computador no Brasil até 500 mil unidades. 500 mil e um, passou um computador, esse um computador vai ser impedido de vir ao país. 500 mil por ano, não pode passar. Ou então, essa é uma cota, né? Ou então, eu posso colocar falar o seguinte: olha, eu vou importar sim, viu, Argentina? Aliás, a Argentina que fez com o Brasil isso aqui, fica vendo. A Argentina fez o seguinte: falou, Brasil, eu importo automóveis de vocês, sim, só que só 150 mil por ano. E aí, esses 50 mil vai pagar tarifa zero. Tá? Como se nós vivêssemos no Mercosul. Porque a ideia do Mercosul é tarifa zero. Depois a gente vai falar sobre isso. Mas se passar de 50 mil veículos, você vai ter que pagar a tarifa cheia do Mercosul, de importação, que é 35%. Diga-se de passagem para o Brasil também, né? Isso é uma cota, na verdade, isso é o que a gente chama de cota tarifária, é uma mistura de cota com tarifa. A cota, ela é um limite máximo, né, só 50 mil. Mas se passou da cota, eu ainda permito importar, mas pagando uma tarifa, isso é chamado cota tarifária. Ou seja, como está escrito aqui embaixo, tarifa que incide a partir do limite máximo de uma cota. Note vocês que a cota, ela é proibida pela OMC, já a cota tarifária não. Um absurdo, né? Devia ser os dois proibidos. Ou então, enfim, cota é cota, né? Mas a cota tarifária, ela é permitida pela Organização Mundial do Comércio. Enfim,
Brasil, o Mercosul, ele devia ser um esquema de união alfandegária, que a gente vai ver semana que vem, perfeito, mas ele tem várias exceções, tem várias cotas tarifárias, mesmo o Brasil também não é nenhum santinho, não. Ele tem várias cotas tarifárias aí para alguns produtos, depois a gente vai falar sobre isso. Então, cota é isso, uma quantidade. A RVE, ela é o oposto da cota. A cota, quem chega e fala, olha, só pode importar 500 mil unidades, é o país importador. Então, como se um país escolhe um limite máximo que ele vai aceitar. A RVE, ela é uma limita também quantitativamente, mas ela limita as exportações. E ela, quem põe, é o país exportador que põe essa limitação a pedido do país importador. Ela é um caso bem raro, houveram pouquíssimas RVEs no mundo, a mais famosa é essa que eu listei aí para vocês. Uma RVE que foi o seguinte, deixa eu explicar o contexto. Anos 80, anos 70, tivemos duas crises do petróleo. O preço do petróleo quadruplicou na primeira, aumentou muito na segunda. Resultado, os americanos dos anos 70, que dirigiam carrões que bebiam muito petróleo, gasolina no caso, né? O que que fizeram? Não, chega disso. A gente vai precisar, a partir de agora, nos 80, vamos usar automóveis menores, que não bebam tanta gasolina. E aí que só que as empresas de produção de automóveis americanas ainda não tinham se adaptado a essa nova realidade. Estavam lá com as banheiras. E com o preço da gasolina alto, ninguém queria comprar mais aquelas banheiras ambulantes, que eram os carros americanos, né? Então, começou a chegar uns carros japoneses baratinhos, tipo Toyota e Honda e Nissan, mas não é esses de hoje em dia que você vê que são carros lindos, eram uns carros meio feinhos até, mas enfim, começou a lotar de importação no mercado americano. Aí os americanos lá tentando mudar os veículos deles e esses japoneses lotando a economia americana, né? Importação até dizer chega. Aí os empresas americanas chegaram para o governo e falou: vamos acabar com essa palhaçada, dá um jeito aí, porque senão a gente não vai conseguir produzir automóvel. Aí, Ford, GM e Chrysler, né, na época. Aí o governo americano chegou e falou assim: olha, ao invés de eu colocar uma cota que é proibida pelo OMC, você, Japão, vai restringir voluntariamente as exportações suas para nós. E essa exportação, eu, Estados Unidos, determino que vai ser 500 mil, tá? A única coisa que você tem que fazer é o seguinte, aceitar o que eu estou falando. Tipo assim, o Japão foi obrigado a limitar em 500 mil veículos por ano as exportações. E quanto ao teto disso? Não pode. Bom, o Japão aceitou, não tinha muito o que fazer, Estados Unidos tinha poder político, o Japão aceitou e mandou só 500 mil veículos. Mas, assim, 500 mil é bem menos do que estava sendo exportado antes, viu? Então, foi uma baita perda aí para os japoneses que estavam exportando. Agora, adivinha o que os japoneses fizeram? Pegaram e falaram assim, ah, é, nós não podemos mais exportar para os Estados Unidos? Beleza, vou produzir lá nos Estados Unidos. Resultado, fábrica da Toyota em Ohio, fábrica da Nissan não sei aonde, fábrica da Honda não sei aonde, aliás, a fábrica da Honda aqui em Ohio, lotaram de fábricas e automóveis japoneses dentro do solo americano. Aí, dentro do solo americano, não tem mais restrição, né? Chegou em 1988, essa RVE aí foi removida, mas só para vocês verem que é uma cota ao contrário, né? E não é proibida pelo OMC. Mas, como eu disse, são raras também. Subsídio à exportação. O que é um subsídio à exportação? É um pagamento que um governo faz para todas as empresas que produzem e exportam um determinado país, elas recebem proporcionalmente, como se fosse uma tarifa. Então, vamos supor, um subsídio de 10%. Então, quem produz e exporta recebe 10%, né, no preço do seu produto lá. Então, é isso, meu celular é 10 dólares, eu recebo 10% disso, recebo 1 dólar para cada 10 dólares do produto que eu consegui vender, para cada unidade. Então, você imagina que é uma grana adoidada, né?
existe subsídio específico e ad valorem, igualzinho às tarifas. Então, só que é o seguinte, subsídio é só país que tem dinheiro que pode pagar subsídio, né? Qual é a ideia do subsídio? Tentar promover exportação em um determinado país. Então, e gasta-se bastante com esse dinheiro. Então, geralmente, quem usa subsídio é país rico. Japão, Estados Unidos, União Europeia. Inclusive, no setor agrícola, existe muito subsídio lá na União Europeia. Não sei se vocês conhecem a história do açúcar de beterraba. Sabe o nosso açúcar aqui, o Brasil, um dos maiores exportadores de açúcar do mundo? Pois bem, eu morei na Itália entre 2018 e 2019 e tinha uma história lá que eles falavam para a gente se eu queria. Ora, sempre que a gente ia tomar o um cafezinho, 2 vezes por dia, sagrado, ia tomar o um cafezinho, e eles perguntavam se eu queria açúcar de cana ou comum. Eu falava, açúcar de cana? Comum? Mas não é a mesma coisa. Tá vendo? Eu estava pensando igual brasileiro. Açúcar de cana e comum é a mesma coisa aqui no Brasil, certo? Porque açúcar vem da cana, todo o açúcar. Lá não. Lá, açúcar de cana é açúcar importado do Brasil e de outros lugares. E o açúcar comum é açúcar feito de beterraba. Isso mesmo, aquelas beterrabas roxinhas viram açúcar. São produzidas em países como Bélgica, mas e outros aí, não lembro quais outros, não sei se a França também, a Itália também, mas a Bélgica é um dos grandes produtores de açúcar de beterraba, eles exportam para a União Europeia inteirinha. E detalhe, países como Bélgica e outros dão subsídios para eles produzirem açúcar de beterraba. Brincadeira, né? Agora, só é possível isso porque a União Europeia é rica e tem dinheiro para gastar um subsídio para a produção de açúcar. Não era mais fácil eles permitirem importação de açúcar dos outros países, tipo Índia, Brasil e não sei mais, Caribe? Mas não, eles querem produzir açúcar de beterraba lá na Bélgica. Enfim, distorções internacionais existem. Uma outra coisa que eu vou falar junto, pulei umas aí, mas eu já volto. Junto com subsídio é o crédito subsidiado, que vocês não devem confundir subsídio à exportação com crédito subsidiado. Crédito, ele é um empréstimo, então vai ter que pagar de volta. A única diferença é que são créditos mais baratos, tá? A taxa que você paga de empréstimo é mais barato quando você vai produzir para exportação. Esse é o ponto. Então, houve uma época aí na OMC, uma confusão com a Embraer, porque ela estava tomando empréstimos do BNDES com uma taxa de juros baratinha, chamada TJLP, e com essa taxa de juros baratinha, produzindo avião e exportando avião. Deu uma confusão lá no OMC, que depois eu até conto com mais detalhes, mas só para você entender que crédito subsidiário também é uma barreira ao comércio. Por que barreira? Porque é como se fosse um comércio desleal, né? Você está dando um crédito subsidiado, se você não tivesse esse dinheiro, não desse, não seria uma vantagem, né? Então, crédito subsidiado, tal como subsídio, ele é uma barreira não tarifária. Porque se não fosse subsídio ou crédito subsidiado, você não conseguiria exportar tanto, tá? Esse é o ponto. Necessidade de conteúdo local. Isso também é uma barreira ao comércio. Como? Vejam vocês que quando implementar uma regra que diz que é obrigado de uma boa parte, uma boa fração do seu produto seja produzido no país, isso é uma barreira ao comércio internacional. Por quê? Vejam vocês, produzir automóveis, eu posso produzir, eu tenho, sei lá, o motor, as autopeças, a tinta, a mão de obra, o rádio, componentes eletrônicos, tem uma série de coisas, né? E cada um disso tem um valor, tem um certo valor. Vamos supor que eu produzo automóvel aqui e importo 100% das peças, não produzo nada, trago tudo de fora, só monto o automóvel aqui. Esse é um automóvel feito no país, só que teve comércio internacional porque eu importei todas as peças, certo? Quando eu obrigo que você para você é o seguinte, ó, não pode fazer isso mais não. Se você quiser fazer importar alguma autopeça, alguma parte do seu automóvel, só pode chegar no máximo 40%. Pelo menos 60 tem que ser produzidos no país. Isso é uma barreira ao comércio.
você está exigindo que produza localmente e em restrição, e impondo uma restrição ao comércio. Você está dizendo que só pode ser no máximo 40, tá certo? Aliás, deu um rolo também no Mercosul em 98, 99, 27, 98, 99, quando a Honda chegou aqui ao Brasil para produzir o Accord. Não, o Civic. O Honda Civic. Eles produziam alguma. Tinham montado a fábrica, importavam algumas peças e importavam o motor do Japão. Só que chegou aí, somando isso, não dava 60%. E na época já tinha um acordo do Mercosul que dizia que tinha que ser pelo menos 60% de peças produzidas em países do Mercosul. E eles traziam do Japão. Dava uns 10, 20% só de produção local. Resultado, o Honda teve que pagar tarifa no começo. Não era considerado o veículo do Mercosul. Eu sei que em tempo recorde, rapidinho, eles construíram uma fábrica de motores em Sumaré, lá perto de Campinas, para suprir isso aí, esses 60, de repente o carro já era produzido no Mercosul. É uma doideira, isso também é uma barreira não tarifária. Outra, compra de governo. Compra de governo, quando o governo compra um produto nacional restringindo os importados, isso é uma barreira não tarifária. Isso se chama compra governamental local. A Índia faz muito disso até hoje. Ninguém foi lá puxar a orelha deles. Ou tentaram, pelo menos, mas não deu certo. Eu sei que eles fazem até hoje. Existe um automóvel chamado Tata, não sei se vocês conhecem, indiano. Ele, enfim, é produzido lá na Índia. Gosto, eu acho muito legal o carro, mas o ponto é que o governo indiano só compra Tata. Ah, mas tem automóvel importado da Toyota, do Volkswagen? Tem tudo. Mas a frota de automóveis do governo é tudo Tata. É uma regra que eles colocaram, dando preferência para automóveis indianos, automóveis produzidos na Índia. Certo? Vocês não vão lembrar, mas em 98, na época da privatização das empresas do setor do Telebrás, né, aconteceu uma coisa parecida. Que antes da privatização, as importações das empresas de telecomunicação, tipo na época a Telesp, Telerge, todas as empresas de telefonia, eles tinham compras locais, eles só compravam de fornecedores brasileiros. Gente, quando teve a privatização, que a Telefônica da Espanha comprou a Telesp, a primeira coisa que ela fez foi pegar insumos de empresas espanholas, primeira, né, não deu outra. Mas, enfim, compras governamentais também é uma barreira não tarifária. E, para terminar, essas aqui talvez vocês conheçam também da prática do dia a dia de vocês aí, as tais das barreiras burocráticas, né? Tem até um acordo na OMC de facilitação do comércio tentando liberalizar e diminuir as barreiras burocráticas. Mas o que são essas barreiras? São procedimentos formais ou informais que, quando eles são colocados, ou são executados, né, colocados funcionando na prática todo dia, obstruem o comércio. Tá? Então, procedimentos sanitários, procedimentos fitossanitários, alfandegários e segurança. Eu vou falar desses dois exemplos aí. Primeiro, começando por esse desembaraço na fronteira Brasil-Argentina. Imagine um caminhão vindo de soja lá do norte do Mato Grosso e tem. Não. Um caminhão de aço saindo do Rio de Janeiro e indo para a Argentina, tentando atravessar a fronteira lá no sul do Rio Grande do Sul, perto de Uruguaiana, indo para a Argentina, chega lá na fronteira, o cara da fronteira pede um documento a mais e tenta colocar algumas práticas. No caso, as formais são aquelas que são obrigadas pela Argentina, pela República Argentina, aos produtos que adentram aquele país, as formais. Mas tem as informais também, de maneira corrupta ou não, né, que você, eu posso tentar, de uma maneira informal, ficar segurando a carga, né, e falar: olha, a gente não atende, a gente não atende de segunda, nós só atendemos de segunda a quinta, não atendemos na sexta.
Poxa, essa é você já faz perder um dia o caminhão, e esse caminhão fica lá pagando, gastando, pagando frete, aumentando o custo. Ou então uma prática corrupta de pedir uma propina para liberar a carga, porque supostamente ela não está passando pelos procedimentos formais. Então, isso é uma barreira burocrática, né? Outra barreira burocrática, aí é um procedimento fitossanitário, uma barreira fitossanitária bem conhecida, que é na área da agricultura, né? Tem bastante disso. Que, por exemplo, no caso dos mamões, não sei se você já ouviu falar dessa história aí. De qualquer modo, o que acontece? Mamão, papaia. Estados Unidos importa do Brasil, certo? E esse mamão papai, ele é produzido numa região que vai do norte do Espírito Santo até o sul da Bahia. Então, produz um monte de mamãozinho ali. Só que é o seguinte, a cooperativa dos produtores lá do Espírito Santo foram no Ministério da Agricultura americano, pagaram um técnico para eles verificarem se tinha, se estava tudo bem com o mamão do Espírito Santo, ele aprovou e esses mamões conseguem entrar no mercado americano. Já os produtores do sul da Bahia, e esse é um caso bem antigo, isso aí já deve ter mudado, mas na época o que acontecia é que os produtores da Bahia não conseguiam exportar para os Estados Unidos de jeito nenhum, porque não tinham se submetido à barreira fitossanitária do procedimento fitossanitário, melhor dizendo, dos Estados Unidos. Enquanto não foi feito isso, eles não conseguiram liberar a fruta, né, para atravessar a fronteira. E assim foi durante meses e anos aí. Enfim, essa é também uma barreira não tarifária. Existem milhares de barreiras burocráticas como essas, e essas barreiras são objeto desse acordo da OMC chamado Acordo sobre a Facilitação Comercial, que tem avançado devagar aí, mas tem avançado um pouco sim. Muito bem, por hoje o material era esse. E termino a gravação da segunda parte da aula por aqui.